Lisa? Você que é a Lisa? Zeus? Você que é o Zeus? Cadê o amor da mamãe? Cadê? Oh, mamãe, é você que é o amor da mamãe? Meu amor, cadê sim, bebê, o amor de mamãe? Meu amor, que foi, meu amor? Bebê, o de mamãe, a bebê da mamãe? Cadê o bebê? É você, meu amor. Oh, mamãe. Ei, bebê. Cadê? Cadê o neném da mamãe? Esse é mamãe. Mamãe tá conversando. Meu amor. Tá, meu amor, conversando, mamãe. Você tocou de mamãe? Foi, fala pra ela. Foi, oh meu Deus. Neném. Cadê? Cadê o bebê? Ah, você é o meu bebê? Ah, bebê da mamãe. Oh meu Deus, vai entrar, Tãozinho. Ai, sou eu. Cadê o meu bebê? Cadê o meu bebê? Cadê? Cadê o bebezinho? Ah, cadê o bebê? Hein? Ah, quieto. Zeus. Zeus. Psiu. Cadê o bebê da mamãe? A mamãe vai vender esse bebê. Ai, pessoal, fala não. Volta aqui. Tá aí, Vanderlei, ó. Seu bebê, juntamente com as minhas bebês. Mas tá todo mundo bem. Amanheceram assim, do jeito que você tá vendo. Todo mundo bem, todo mundo já foi hoje rasqueado mais ou menos. Você sabe que sua amiga não dá conta de rasquear muito bem, porque não tô aguentando. Mas tá aí. Isso sou eu que sou o bebê da mamãe. Falei que as meninas não é não. Cadê o Totozinho? Ei, Zeus. Zeus. Ei, psiu. Ah, você? Você quem tá lá dentro? Cadê o neném? Falei, tchau, mamãe vai agora, eu vou ficar aqui, tchau. Zeus. Ei, aqui, ó. Tchau, mamãe.